Quando é que começaram os problemas? Foi logo depois do casamento, não foi? Isso. Entendi, isso acontece, não é nada de grave. A gente, na verdade, precisa fazer um acompanhamento. E com o tempo passa... Sinto muito, vocês me desculpem. De verdade, eu preciso de você. Peraí, com licença. Clarinha, calma, com licença. Eu já volto aqui. Não, eu cansei, Antônio Carlos. O que, que é isso, Clarinha? É o novo uniforme da clínica, por acaso? Você precisa provar o fraque. Que fraque? O casamento do Diogo. Semana que vem. Amanhã. Amanhã. Braço direito. Vem aqui. Já falei pra você que aqui não é o lugar certo pra fazer isso. Você não ia ter tempo de ir até a loja pra fazer os ajustes. Eu sei o quanto o casamento do seu irmão é importante pra você. Ah, sabe? Aliás, a gente criou esse menino como se fosse nosso filho. Você sabe disso. É, mas esqueceu, não foi? Minha cabeça tá cheia. Ah, lógico. Não, eu sei. Você só tem tempo pros seus cães. Clarinha, para com isso. Também não é assim. É assim, sim. Lógico que é assim. Me diz uma coisa. Qual foi o último filme que nós vimos juntos no cinema? Titanic. É, pois é. Doutora C, pula na emergência. Parece que foi atropelamento. Obrigado, Vilma. Não, Antônio Carlos, um fraque. Dona Clarinha tá agitada com essa festa, né? Olha, doutora Pilar, de hoje até amanhã vão ser 24 horas de loucura. Eu só quero chegar no final do expediente. Só isso. Não conseguiu dormir de novo, né? Ai, aquele ar-condicionado. Aquilo parece um trator. Comprar outro, doutora Pilar. E tempo, Vilma, e tempo. Poxa, o Alô podia me ajudar, né? Ele não trabalha de manhã. Algum problema? Não consigo falar com a Alain. Ai, também não consigo falar com o Antônio Carlos. Sei lá, parece que ele não dá importância às mesmas coisas que eu, sabe? Homem, é tudo igual, Clarinha. É, pois é. Será que meu irmão vai ser assim também, com a mulher dele? Vai. Então, Diogo, tá tudo pronto pra decolagem amanhã? Ainda não, senhor Aldo. Só falta fazer o reajuste da hélice e a aeronave vai estar prontinha pra voar. Diogo, eu tô falando da festa do casamento, do teu casamento. Não é amanhã? É. Que animação. Que isso? O que foi que aconteceu? Nada, não. Tudo bem. Você quer conversar? Não, tudo bem. Você precisa de ajuda? Eu acho que não. O que aconteceu? A festa. O que tem a festa? Eu queria fazer uma coisa mais simples, só pros amigos, sabe? Ah, Diogo. Diogo, você vai se casar com uma princesa. E uma princesa merece casar com uma princesa, não é? Meu senhor, eu reservei esse salão há mais de 8 meses. Como prever que o encanamento ia estourar da noite pro dia? Com o dinheiro que cobram, deveriam prever a cura do câncer.
Sinto muito, dona Edna, mas para amanhã o serviço não fica pronto. Mas alguém tem que fazer alguma coisa. Todo mundo quer se casar essa época do ano, né? Oh, mãe! Minha filha, vamos ter que encarar os fatos. Vamos ter que adiar seu casamento. Nunca! Comigo não vai ser assim, mãe. Assim como? Como era eu e seu pai, é isso? Eu só vou casar uma vez, mãe. E no dia que eu marquei. Tá bem. Eu prometo que não vou te decepcionar mais uma vez. O que mais eu posso fazer, gente? Eu sou de Sorocaba. Eu não sei como as coisas funcionam aqui. Não, não. Nós vamos encontrar uma solução. Quer dizer, eu acho. Ai, até que enfim, né, Diogo? O assunto é sério, hein, irmãozinho? Peraí. Eu entendi errado ou disseram só que o salão de festas tinha dançado? Isso não é sério, Diogo? Bom, chato, né? Olha, a gente podia fazer lá no bar do ovo. Nem termina o que você ia falar, tá? Mas foi a primeira ideia que eu tive, você lembra? E a última, né, Diogo? Porque se você acha que eu vou casar num lugar cheio de skatistas, você tá muito enganado. Gente, por que vocês não fazem aqui mesmo? Aqui? Aqui, mãe! Olha aí, meu amor, gostei, ó, junto com a bicharada. Imagina, que isso? A gente recolheria todos os cães. Como? Hoje? Mas como é que ia ser esse recolhimento de cães? Hein, Pilar? Oi. Como é que vai ser? Ai, gente, vocês têm muito mais bom gosto do que eu. Tô com um negócio seríssimo pra resolver aqui. Pilar! Meu carro tá bem aqui na frente. Já vai levar o aparelho com a senhora? Agora. Mas os nossos únicos instaladores estão de saída. São esses dois aqui na frente? É, o dia tá cheio e com muito serviço. Ah, é? Os homens estão suando a camisa desde cedo. É justamente um desses que eu preciso lá em casa. Eu não me conformo, mãe. Do melhor buffet de São Paulo pro Caninos Palace. Ô, meu amor, a gente pode comprar umas cervejas e sei lá, quem sabe. Nem termina o que você quer falar, tá? Porque eu sei onde você quer chegar. No churrasqueiro? Diogo, eu prometi um casamento lindo pra minha filha. E é isso que ela vai ter. É, lá, no meio do canil, né, mãe? Minha filha, os dias são tão bonitos nessa época do ano. E depois já está tudo contratado. Orquestra, buffet, hum? É. Pode ser que fique bom. Não, vai ficar bom. Vai precisar de umas adaptaçõezinhas. Dona Edna, minha irmã disse que voltava depois do almoço pra ajudar a senhora. Eu já me casei e separei 3 vezes. Você acha mesmo que eu preciso de ajuda? Ui, cuidado, hein, gente? Tô pagando o dobro. Não se preocupa, não. Pode ficar tranquila, senhora. Chega mais pra lá. Isso. Achou direitinho aí? Foi? Beleza, foi. Aí. De boa. Ai, que maravilha. Eles mordem, dona. Só se eu mandar. Brincadeira, a gente entra. Nossa, que raridade. Veio almoçar em casa. A clínica tá de pernas pro ar por causa dos preparativos do casamento do seu irmão. Aliás, você não deveria estar lá ajudando? E você acha que meu irmão vai dançar com quem a primeira valsa? Comigo é que não vai ser, né? Mas nem se ele quisesse, né? Quantas vezes eu disse pra gente ter umas aulas? Quantas vezes eu disse? Onde é que eu vou arrumar tempo pra isso? O que falta é vontade. É isso que falta. Você vai ficar mudo aí? Como sempre. Adianta falar alguma coisa? Você conversa até com os... Mudos. Porque eles precisam de mim. Eu
eu? Eu não preciso. Isso, é ali do lado da cama, tá? Tudo bem. Oi, amor, já comeu? O que é do lado da cama? Ah, eles vão instalar o novo ar-condicionado. Já tava na hora, você não acha? Acho que você devia ter me consultado. Eu te liguei, você não atendeu. Eu tava ocupado. Alan, você sabe muito bem que eu não consigo dormir com esse aparelho de ar-condicionado jurássico. Vamos pedir comida? Peraí. Você acha que depois de você ter gasto todo o meu salário de professor na compra de um ar-condicionado novo, eu ainda posso pedir comida? Eu comprei com o meu cartão. Então, amor, vamos pedir comida japonesa? Eu não preciso que você pague nada pra mim. Ai, amor, eu não ligo. Mas eu ligo. Alan, você reclamou quando eu montei essa casa? Pera. Você tá me dizendo que você ganha mais mesmo que eu trabalho o dobro de horas e que foi você que comprou a maior parte das coisas dessa casa? Tô. Se é por falta do que ouvir, liga o som. Eu preciso ouvir a sua voz. Eu acho que eu falo até demais, sabia? Só quando o assunto te interessa. De novo? Aí, tá vendo? Decida você então. Se você quer que eu veja, se você quer que eu fale. Não, não seja cruel, Antônio Carlos. Desculpa, vai. Não levo muito jeito com as palavras. E a gente? A gente se entende como? Eu acho que até o momento a gente se entende muito bem. Antônio Carlos, agora você me responde. Você realmente acha que a gente ainda se entende? Tudo isso é por causa de uma aula de dança de salão? Não. Nossa. É por quê, então? Agora quem ficou calada foi você. Depois de 13 anos, acho que eu peguei sua mania. Quer saber? Eu vou começar a ter aulas. Sozinha. Pilar, vamos resolver isso da maneira antiga. E como seria isso? Vamos dividir tudo. Você só usa o que é seu e eu só uso o que é meu. Agora, eu tenho que voltar pro trabalho. Eu tenho um monte de coisa importante pra resolver. E o que pode ser mais importante do que o nosso casamento, Pilar? Toma. Coloca tudo que você trouxe pra essa casa dentro dessa caixinha. Aula do professor Castilho. É aqui mesmo. Aliás, ele acabou de chegar. Qual que é seu nome? É Clara. Clara como a luz do sol. Clareira luminosa nessa escuridão. Castilho Amaral. Muito prazer. Primeiro dia? Eu tô um pouco perdida. Não se preocupe que já já você se acha. Pronta pra começar? Eu só... Só vou trocar de roupa. Eu tô te esperando. O vestiário fica pro outro lado. Ah,
definindo o dia em uma palavra. Hein? De trois, péssimo. Jogo dos cinco porquês. Seu dia foi péssimo por quê? Porque eu briguei com a minha mulher. Mas por quê, ela? Ela resolveu trocar o ar-condicionado sem me consultar, assim. Por quê? Ela gosta de fazer tudo sozinha, né? Por quê? Porque tem mais dinheiro. Por quê? Porque sim. E eu vou resumir o meu dia em cinco palavras. Clarinha quer ter aula de dança. Seis, hein? E tempo, meu amigo? Quanto mais o tempo passa, mais eu sinto falta da minha alma gêmea. Alan, você tá no segundo casamento e ainda não achou a sua alma gêmea? E a Pilar? Não, eu amo a Pilar. Mas é que eu acho que tem alguma coisa que não tá encaixando. Acho que a minha outra metade ainda tá solta por aí. Entendi. Então digamos que a sua outra metade solta por aí, vamos dizer que ela mora lá no... Não sei, de repente no Turquimenistão. Sabe que eu nunca tinha pensado nisso? Será que o salário de um professor paga uma passagem pra Ásia? Não, peraí, Alan. E se a alma gêmea da Clarinha estiver nessa escola de dança? Eu não sei da onde que o Diogo tirou essa ideia de despedida de solteiro, mãe. Meu amor, coisas de homem. Fácil pra você falar, né, mãe? Não é seu homem. Meu amor, em despedida de solteiro, nenhum homem é de ninguém. Ô, mãe, é desse jeito que você quer me acalmar? Não, eu não quero te acalmar. Eu quero te trazer pra realidade, minha filha. Escuta a voz da experiência. Se realmente você quer se casar e quer continuar casada com esse homem, você vai ter que fechar os olhos pra certas coisas. Vai sair de novo? Não posso. Eu também tô de saída. Eu tô indo pra despedida de solteiro do Diogo, né? Você lembra? Claro. Ah, é. Agora que você falou. Tá, e aí? Hã? Não vai falar nada? Nada? Achei que você fosse dizer alguma coisa. Queria saber se a aula foi boa. Aula de dança, Clarinha. De dança foi boa? Ah, foi. Foi sim. Ok, então. Eu tô indo pra despedida de solteiro do seu irmão. Tudo bem? Uhum. Ah, garoto! Ô, Diogo, Diogo, eu quero saber só uma coisa. Tá preparado pra grande noite? Vamos lá, Lanzinho, vamos lá. Nossa, nunca te vi animado assim, hein? Então, eu posso dirigir? Não. Ah, mas por quê, cara? Eu piloto até avião. É justamente por isso. Você me fala o local e entra no carro. Relaxa. E vamos logo, que a gente já tá atrasado. Vai. Vambora. Nossa, tá animado, hein? Foi mal, pô. Desculpa, obrigada, hein? Desculpa. Ai, adorei. Adorei que você topou virar o cinema comigo, Pilar. Se fosse o Antônio Carlos, ia arrancar o filme todo. Nossa, a noitada tá garantida. Eles que se viram. Não tava o dedo mindinho pra ver a cara desses dois nessa festa. Você avisou quem ia ao cinema? Não, não. Eles falaram pra onde iam. Sorry. Vem, Antônio Carlos. Ah, aí, galera! Cheguei! Aí. Carolzinha! Como é que você tá, Carolzinha? Então, eu disse pra vocês que ia ser o Márcio? Defina Márcio.
Ô, Alan, isso aqui tudo pra ele é o máximo. Para tudo. Qual dos dois vai perder pra mim no futebolzinho de botão? Hein? Hein? Ô, Diogo, a gente vai jogar com você depois, mas primeiro a gente vai beber alguma coisa, não é, Alan? É. É aí que tá a melhor parte. Tem refrigerante liberado pra todo mundo. Vamos. Aproveita aí, gente. Cadê, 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 cadê? Você sabia que o Turquemenistão tem mais de 5 milhões de habitantes? E que as mulheres são 48% da população? Ok, Alan, me devolve esse telefone, por favor. Droga. Fora de área. Deixa a Clarinha. Ela sempre me avisa onde ela vai, cara. Onde é que ela se meteu uma hora dessa? Era de uma pessoa assim que eu tava precisando. Carinhosa, compreensiva, encantadora. Você tá falando da mocinha do filme? Ninguém é perfeito, né? Alan, é aqui. Agora é só pegar o endereço do tal professor. Só? E como é que nós vamos fazer isso? A gente vai inventar? Que nós somos da vigilância sanitária? Eu não acho uma ideia, não. Que é isso? Antônio Carlos, o que que a vigilância sanitária ia vir fazer numa escola de dança? Boa noite. Posso ajudá-los? Professor Alan? É uma aluna minha. Perfeito. Pergunta pra ela, então, o endereço do professor. Vai lá, por favor. Você tá me devendo uma, hein? Ok. Vai lá. Fui fazer aula de dança, professor. Imagina. O único músculo que eu tenho usado ultimamente é o cérebro. Mas e você, hein? Como é que estão os seus estudos? Não estão muito bem, né? É. O que que você acha de eu deixar você fazer um trabalho de recuperação valendo 2 pontos? Eu ia adorar. Você só teria que fazer um favorzinho pra mim. Isso aqui é um residencial, hein? O quê? Pelo amor de Deus. Não, mas é bom, é com o serviço. É aqui. Aqui. Não levanta, minha fofa. Deixa que eu atendo. É você o professor Castilho Amaral? Ele mesmo. E vocês, quem são? Muda de assunto. Que isso? Filho! Filho! Quem é? É da farmácia. É sua mãe? A própria. Dona Ivone Amaral. Amor da minha vida. Farmácia, né? Remédio. Remédio. É, remédio pra dor de cabeça? Vambora, esquece isso. Começa, Alan. Tchau. Acredite, minha filha, nenhum homem merece uma boa noite de sono. Conferindo o Face do Diogo? Já postaram umas fotos aqui, mãe. Peraí. O que que é isso? Eu só estou vendo meninos. Não, mãe, aqui, ó, no canto. Minha filha não está vestido de menino. Tá, mas... É, menino. Vamos dormir, minha filha. Vamos? Oi, meu amor. Boa noite. Acordado até essa hora aí? Tudo bem? É. E você também. Não é? Eu acabei de voltar da despedida de solteiro do seu irmão. Você sabe como é, né? Oh, sei. Você não tem ideia de como que foi lá. Seu irmão aprontou uma. Ele me contou tudo. Mas agora me conta você.
E aí? Jogou muito? Fliperama? Ele contou pra você? Porque eu cheguei lá só tinha fliperama, né? Então fazia tempo que eu não mexia com fliperama, né? Você precisava ver minha cara, Clarinha. É, pois é. Eu fui lá. Eu fui só pra ver a sua cara. Ah, eu fui ao cinema e depois eu decidi passar lá. Pra ver a sua cara. E não vi. Não é nada disso que você tá pensando, não. Não, finalmente. Ah, meu Deus, finalmente você disse. Finalmente você disse a frase. Eu posso saber onde você foi? Eu fui bancar o bobo. O babaca. Eu não merecia, mãe. Pra alguma coisa me serviram 3 casamentos desfeitos, minha filha. Me escuta a tua mãe. Ai, não, mãe, chega dos seus conselhos. Como se você seguisse algum deles, né? Mas eu tô seguindo. O principal. Eu tô engolindo a minha dor, mãe. Assim como você fazia com o papai. Agora me deixe sofrer em paz. Eu não tô vendo nada. Então tô deixa vendo... ver. Não, eu deixa tô fazendo uma pesquisa, Pilar. Eu sou um professor, com licença. Sei, professor. E a divisão, você esqueceu? Porque esse computador aí é meu, hein? Mas o Benjamin é meu. Esse aqui, ó. Não tô acreditando nisso. Dói ouvir isso. O que você pensa que eu sou? Hein? Você acha que eu ia me interessar por um tipinho? Feito Castilho. Você queria tanto fazer essas aulas. Pra dançar com você. Com você. Entendeu? Com mais ninguém. Você sabe que eu não levo jeito pra essas coisas. Você sabe disso. Tudo bem. Não, tudo bem. Então diz pra mim. Pra que coisas você leva jeito? Me diz. Esqui. Tênis. Pintura. Sei lá, deitar na rede e ver o dia passar. Eu topo qualquer coisa. Qualquer coisa. Do que você tá falando? Hein? De nós. Meu Deus do céu, eu tô pouco me importando com dança de salão, Antônio Carlos. Tudo que eu quero... Tudo que eu quero é um tempo. Um tempo só pra gente, só isso. Tempo, Clarinha, é justamente o que eu não tenho. Você devia arrumar uma ocupação. Procurar alguma coisa pra fazer. Coisas não vão nada bem entre nós.
Conseguiu colocar as coisas todas dentro da caixa? Não esquece o Benjamin. As ferramentas são minhas. Eu não sei pra que te servem, né? Porque o trabalho pesado da casa quem faz sou eu. Pra tudo se dá um jeito. Eu já vi, por exemplo, um cachorrinho chegando no meu consultório, desolado, e a gente resolveu. O trabalho de novo. Marinha, tá todo mundo muito agitado com a história do casamento do seu irmão. O Diogo tá indo embora, né? Pode ser bom pra você. Lembra que você falou pra mim que você tinha vontade de voltar a estudar? Adorava estudar a vida das baleias, lembra? Acho que eu saiba, não tem mar em São Paulo. Não. Você ia ter que deixar a cidade se você decidisse isso. Pode ser uma solução. Quem sabe? Antônio Carlos, nós somos adultos, certo? Você não acha que está na hora da gente, pelo menos, começar a falar na possibilidade de uma separação? Eu tenho certeza que nós compramos essa cama juntos. Eu só quero a minha metade. Mas pra que te serve metade da cama? Não interessa. É minha. Se errar essa cama, não gosto dela mesmo? Mas amor, olha só, apoia esse braço aqui, isso. Agora você vai, senão você vai empenar o serrote, entendeu? Dá licença, que eu sou o homem da casa aqui, dá licença. Afinal. Nossa. Preparei um café da manhã especial para um homem da casa. Você precisava ver. Peguei ela de jeito e botei abaixo. Ai. Colocou ela no chão, Alan? Uhum. Assim. Mais ou menos, assim. Segurou de jeito a malcriada. Mostrei pra ela quem é o Alan. Ai, Alan. Mostra de novo, vai, mostra. Tudo bem, obrigado, viu? Obrigado, beleza? Devagar, vagando em um olhar,
vendo a alma florescer. Começa a nascer um futuro traçado de duas vidas lado a lado e um jeito novo de ser. Vai despertar os sonhos, as conquistas, os planos. São tantas. Filha, você tá radiante hoje. Ai, eu tive uma manhã boa. Ah, pai, você tem que ir mesmo. Só vim pra dar um abraço no Diogo. Você sabe como eu gosto desse menino. Você vai visitar a mãe, né? Domingo é dia pra família. Não me diga que já vai. Assim vai faltar homem bonito. Tenho certeza que você pode lidar com isso muito bem. Dona Edna. Dona Edna, temos um probleminha comigo. Problema? Como assim não vai se casar? Assim, sem mais nem menos. Por quê? Por causa daquela menina que estava vestida de menino? Mãe, isso? Mas essa menina tem namorado, mãe. Eu devia ter acreditado no Diogo. Então, por quê, minha filha? Eu não quero passar pelo que você e papai passaram. Meu amor, nem sempre o meu casamento com seu pai foi uma guerra. Então por que que ele não tá aqui? Por que que eu vou entrar sozinha na cerimônia? Ele quer esquecer de tudo, mãe. Eu vou contar a história toda pra você, minha filha. Calma, calma. Calma, é só uma última conversa entre mãe e filha. É sério. Nem vai demorar. Quanto isso? Oh, meu irmão. Aproveitar um pouquinho você agora, né? Porque. Porque depois, sabe como é que é? Quem escolhia? Eu vou sempre estar por perto. Não. Não, de jeito nenhum. Você agora vai ter a sua família. Vai ter a sua mulher. E é pra ela que você tem que viver daqui pra frente, Diogo. Entendeu? Lute para esse amor. Lute. Lute todo dia. Lute sempre. Porque vale a pena. Vale a pena. Minha filha, o seu pai era lindo, alegre. Quem podia resistir ao charme dele? Sabe, filha, jogador de futebol quando está assim no auge. Acha que o mundo é dele. E o que mais ele precisava, mãe? Se ainda tinha você e tinha uma filha. Minha filha, a juventude é assim. A gente tem fome de tudo, sabe? Mas depois... Depois ele se acalmou. Acalmou como, mãe? Você saiu pelo mundo. Filha, você já é bastante grandinha. E eu vou te contar toda a verdade. O teu pai, ele vivia me traindo. Ai, mãe, isso eu já sei. Eu cresci ouvindo essa história. O que você não sabe é que eu também tenho culpa no cartório. Mãe! Filha, eu tava cansada de ser traída. Uma hora eu quis me vingar.
meu amor. Mas o teu pai te ama muito. Do jeitão dele. Mas eu tenho a impressão que ele não aparece pra te ver porque ele vai lembrar de todas aquelas histórias. Então eu tenho que acertar uma coisa antes de decidir se eu me caso. Deus, alguém tem que me ajudar. Calma. Amanda cismou que quer falar com o pai. Não, beleza, mas onde ele tá? Na Ásia, minha filha. Na Ásia. Mas o que é que ele tá fazendo na Ásia? Ele é técnico de um time de futebol no Turquemenistão. Onde? No Turquemenistão. Peraí. Turquemenistão? É, no Turquemenistão. Deixa comigo, então. Que isso, Alan? Vai pro Turquemenistão agora? Não se mete. Se Amanda tem que falar com alguém, é comigo. Não tenho mais nada pra falar, é isso. Eu tô insegura. Você não tá? Isso não vem ao caso agora, Amanda. Tá ou não tá, Diogo? Bom, a minha irmã disse que isso é normal, sei lá. E você? Você diz o quê? Olha, eu nunca escondi. Nunca. Esse lance de arrumar emprego no escritório de engenharia, isso é... Você é o melhor aluno da faculdade, Diogo. Mas eu gosto do que eu faço, eu amo voar. Não vejo graça. Também? Nunca tentou, né, Amanda? Diogo, eu quero estabilidade, segurança. Olha aqui, Amanda. Eu te amo. Precisa mais? Claro que precisa. E você também não falou que estava inseguro? É que... É o quê, Diogo? É que tá chegando a hora e... Eu nem sei o que fazer direito na noite de núpcias, quanto mais na minha vida. Diogo, você tá me falando que você também é virgem? Praticamente. Ai, a gente não sabe mesmo nada um do outro, né? A gente tem muito o que conversar. O Diogo tá demorando. Tô ficando preocupada. Será que não é melhor ir lá chamar ele? Dona Edna já foi lá chamar os dois. Dona Edna, eles estão vindo? Eu vou buscar um copo d'água. Ah, vale pra lá. O Diogo e a Amanda. O Diogo e a Amanda fugiram. Tá pronto? Vai despertar sonhos, as conquistas, os planos são tantas. Peraí. Porque o amor se aprende todo dia, como uma dança em sincronia, no passo de um só coração. Pra mudar, tanto chão pra caminhar, toda calma pra entender. Gente, pelo menos alguma coisa já tá resolvida. Dona Edna já deve estar chegando no hospital. Lá eles vão cuidar muito bem dela, não? Ai, eu não sou disso, mas eu acabei ficando com pena dela. Tô muito mais preocupada com meu irmão. Será que ele tá bem, gente? É, quem sabe ele tá melhor do que nós dois. Gente, alguém tem que comunicar aos convidados o que tá acontecendo, né? Eu vou. Não, amiga, você não está em condições agora. Música.
Nikitin compreendia o motivo de ela ficar em silêncio e ir ao seu lado. E sentiu-se tão feliz que a terra, o céu, as luzes da cidade, a silhueta negra da fábrica de cerveja, tudo aos seus olhos se fundiam em algo muito bom e eterno. Edna? E o casamento? Isso é uma longa história. Você está pálida. Não quer se sentar um pouco? Não. Obrigada. Minha esposa. Acidente. 2 anos em coma. Será que posso ficar um pouco aqui com vocês? Gostaria de ver um casamento que deu certo. Com licença, me desculpem. Eu preciso fazer um anúncio. Na verdade, eu não sei por que essa responsabilidade acabou ficando comigo. Eu sou um pouco introspectivo, meio sem jeito com as palavras. Mas eu acho que quando alguma coisa pode acontecer na nossa vida, alguma coisa muito importante, eu acredito que a gente tem que tomar uma atitude. Custe o que custar. A gente tem que aprender a lidar com as situações, porque o preço pode ser a nossa própria felicidade. Bom, o anúncio que deve ser feito aqui, na verdade, é que não vai ter mais casamento. Calma, gente. Na verdade, não vai ter mais casamento hoje, porque os noivos, na verdade, decidiram que precisavam de mais tempo para se conhecer. Enfim, quem aqui pode julgar os dois? Às vezes a gente passa uma vida inteira ao lado dos nossos companheiros e de repente a gente percebe que não os conhece de verdade. Não é verdade? E pode ser tarde demais. Mas eu gostaria de dizer uma coisa. Eu gostaria de dizer para você, Clarinha, de que se eu ficava calado, era porque eu queria ouvir os seus passos se aproximando. Porque era como se fosse a primavera se aproximando. E a primavera é linda. E um dia todo mundo sabe que a primavera passa. E chega o fim do ano. E quem é que vai estar ao seu lado quando o outono chegar? Na verdade, eu achava que esse aqui ia ser um anúncio triste. E de repente, vendo tantos casais aqui de mãos dadas, tanta esperança no ar, tanta gente lutando para ser feliz, eu acho que na verdade eu vim aqui para anunciar o amor. E eu quero convidar a cada um de vocês aqui, todo mundo, a festejar o amor. E que tal uma dança? Eu só preciso de um sorriso seu. E meu mundo volta a girar. Hã? E aí? Gostou do meu novo estilo? Não te mostrei no chão da sala? As dores das minhas costas é que eu digo. Ai, ainda bem que não afetou as pernas, né, Alan? Você tá dançando tão bem. É? Uhum. Obrigado. Ai. Mas, Pilar, você que tá conduzindo. Eu não tô, não. Tá sim. Relaxa. E o homem aqui sou eu. É o homem que tem que conduzir o cavalheiro e conduz a dama na dança de salão. Com licença. Eu não tô conduzindo. Tá sim, olha aqui. Não tô. Solta o braço. Você tá tenso. Relaxa seu braço. Ó, você tá me virando. Não. O que é isso? Você é
me enganou direitinho. Eu? Você sabe dançar. É um dos meus segredos mais bem guardados. Mas eu te prometo que não vou esconder mais nada de você. Se você arrumar tempo pra me contar. Eu arrumo. Vou deixar. Ainda tá pensando em se separar? Depois que eu vi aquele homem no microfone falando. Aquele sim. Foi o homem. Porque eu me apaixonei. E agora eu sei que ele ainda existe. Deve ter algum jeito da gente resolver os nossos problemas. Com certeza. Juntos. Eu prometo que daqui pra frente eu vou sempre te ouvir. E você promete me responder também? Não sei se prometo. Prometo.